Olá, Bolsonaro, última hora. Aí mostrando aí o passo a passo aí. A pastora Maria, a irmã Jusileide aí tá fazendo aí a obra missionária. Pastora Maria e a irmã Jusileide aí tá fazendo a obra missionária aí, ó. Como é que ela tá passando aí na canoa aí. A experiência que ela tá passando. Isso é para a glória do Senhor Jesus. Os missionários da última hora. A irmã Jusileide ali vai sentadinha ali. Isso é maravilhoso, que é a experiência. Vamos deixar não, depois. Glória a Deus. É precioso. Mas nesse fogãozinho de barro. Meu Deus do céu, eu tô pensando que ele tá falando outra coisa. Tá bom, é verdade, irmão. Eu não tava nem me tocando. Cozendo aqui um peixinho pra gente jantar, gente. Um arrozinho já tá no fogo. Aqui, ó. Um arroz delicioso. Agora aqui o peixe. Ó. Natural. Pra nós jantar, natural. Seu Bilé. Eu trouxe ainda agorinha. Seu Bilé nos conseguiu pra nós. Da glória. Olha, ó. Aqui é só pra pessoas privilegiadas. Viu? Só que anda de canoa. Que... Não, quem anda de canoa, né, Silene? Ela não quer mais nem sair do fogão da missão Maria Wanda. Ela tá gostando ali de cozinhar o peixe ali, o arroz. Só pra quem é missionário da última hora. É, não é pra qualquer um, não. Foi bom demais, não foi? Como foi a experiência? Foi ótima? Foi tipo assim, coração na mão e muita oração. E Jesus abençoou que nós conseguimos atravessar o rio, mas o medo era grande. A pastora Maria, como foi a experiência? A experiência também boa. Tava foi boa com medo também. Mas orando ao Senhor e deu tudo certo. Tá? Glória a Deus. Eu acho que dali pra cá vem 300 vezes o nome. Meu Jesus, me ajuda.